iniciar a série Musicalização Infantil para CCB? Então, venham comigo! Olá pessoal, professora Patrícia por aqui. O objetivo desta série é ensinar a vocês como passar o conteúdo de musicalização para as crianças de maneira lúdica e simplificada. Nós, do Music Studio, adaptamos atividades exclusivamente para atender aos hinos da CCB e aos conteúdos técnicos do MSA, o Método Simplificado de Aprendizagem Musical, criando assim a base musical dos alunos. Então, estas aulas serão excelentes para vocês usarem com os seus pequenos. Nessa série, iremos aprender também como tocar o hino 466, A Criança Consagrada, na flauta doce. Na aula de hoje, nós abordaremos os benefícios da musicalização infantil, os elementos da música fase 1 MSA e uma atividade na prática sobre este assunto. Então, vamos lá! Vocês sabem quais são os benefícios da musicalização infantil no desenvolvimento da criança? Eu gosto de classificá-los em 3 categorias para ficar mais simples a compreensão. Benefícios motores, cognitivos e socioemocionais. Benefícios motores. A prática musical na infância desenvolve a psicomotricidade, o tônus muscular, a lateralidade, a coordenação motora fina, a noção espacial e temporal, noção do próprio corpo, equilíbrio e expressão corporal, habilidades gestuais, independência dos membros e, é claro, a capacidade motora básica para executarmos qualquer instrumento. Os benefícios cognitivos estão relacionados diretamente com a mente humana e a inteligência. A prática de atividades musicais desenvolve o pensamento lógico-matemático, a memória auditiva, memória de longo prazo, a concentração, a atenção, estimula a fala, a comunicação, a linguagem corporal, desenvolve também a prontidão em receber comandos e enviar uma resposta em forma de ação. Cria novas conexões entre os neurônios, as sinapses, o que estimula a inteligência. Os benefícios sociais e emocionais que estão interligados a esta prática com crianças são desenvolvimento da autoestima, do domínio próprio, autoconhecimento, desinibição, superação de limites, a paciência, o respeito ao próximo, a admiração pelo progresso do outro, socialização saudável, engajamento grupal, sentido de pertencimento, alegria, satisfação e muito mais. Incrível termos consciência disso tudo, não é mesmo? Depois disso, nos sentimos ainda mais privilegiados em dar aulas de música para crianças. Muito bem, antes de realizarmos a atividade de hoje, vamos conhecer os principais instrumentos que vocês podem utilizar nas aulas de musicalização. A clava de madeira. O tamborzinho. O pandeirinho. O chocalho. A flauta doce, como vimos no início do nosso vídeo, e também outros materiais que podemos utilizar para as nossas atividades, como por exemplo, a bola e os copos de plástico duro. No nosso curso completo de musicalização infantil, vocês vão acessar muitas ideias de atividades com esses materiais que acabei de mostrar para vocês. E por falar no curso, eu vou deixar na descrição o link para você entrar no grupo gratuito de espera do nosso curso completo. Ah, e na descrição também você encontra o link de compra do kit dos materiais da musicalização infantil. E tem uma grande surpresa! Iremos sortear um kit de musicalização infantil. E para participar, basta deixar nos comentários "quero participar do sorteio", que iremos anunciar o ganhador no Instagram no fim desta série. Agora vamos retomar com o próximo tema desta aula. Os elementos da música fase 1
do MSA. Vocês sabem quais são? A melodia, que são os sons sucessivos. A harmonia, que são os sons simultâneos. E o ritmo, que é a disposição de sons num espaço de tempo. Som, silêncio, som, silêncio. Agora quero dar um exemplo de atividade que trabalha estes três elementos da música. Nesta atividade, vamos utilizar o hino 456, Somos Joias Preciosas. Esta é uma canção ternária. O tempo forte está no primeiro tempo. Aqui estamos trabalhando o elemento rítmico da canção, marcando seu compasso ternário. É muito importante tocar com mais intensidade o tempo 1. Então, entra o elemento melodia quando cantamos a canção. Somos joias preciosas no tesouro do Senhor. Somos belas, muito formosas, somos joias de valor. E se quisermos acrescentar o elemento harmonia nesta atividade, aí podemos unir mais vozes fazendo uma divisão de vozes com as crianças, ou podemos acrescentar um instrumento harmônico, ou seja, um instrumento que pode executar duas ou mais notas ao mesmo tempo, como por exemplo, o ukelele, o violão, o órgão, o teclado, o piano. Enquanto isso, as crianças marcam o compasso com as clavas, né, o compasso ternário, compreendendo esse tempo forte, a pulsação da canção, e cantam ao mesmo tempo. E o professor, ou aluno mais experiente, executa a harmonia através dos acordes. Somos joias preciosas do tesouro do Senhor. Somos belas, muito formosas, somos joias de valor. Vocês viram como podemos ensinar de maneira lúdica e simples os três elementos da fase 1 MSA em apenas um hino? Com esta atividade, a criança está trabalhando a música de maneira integral, compreendendo seus múltiplos aspectos. Bom, queridos, na aula de hoje vimos os benefícios da musicalização infantil para um desenvolvimento integral da criança. Vimos também os instrumentos principais para um trabalho eficaz dentro da musicalização. E revisamos os elementos da música fase 1 do MSA, compreendendo como esta teoria funciona na prática com as crianças através de uma linda atividade e de um lindo hino. Na próxima aula, iremos aprender as notas musicais e ensinarei também para vocês como trabalhar com as figuras musicais. Ambos serão a base para as crianças tocarem o hino 466. No Instagram, que está logo aqui abaixo, já tem algumas dicas rápidas para vocês aprenderem mais. Inscrevam-se também no canal para não perder as próximas aulas desta série, que estará incrível. Vejo vocês na próxima aula!